Meus amores, a nossa entrevistada de hoje, ela tem 32 anos, é carioca, empresária. Vamos falar com a viúva do Tom Veiga, saudoso Tom Veiga, o famoso Louro José, que nos deixa uma saudade imensa, que eu não consigo imaginar Ana Maria Braga sem o Louro José. E desde que o Tom faleceu, que a Cibele se vê num imbróglio judiciário pesadíssima, imbróglio esse, essa que vos fala, né? Guardado suas devidas proporções, sabe bem o quanto é difícil se encontrar nessa situação. E diante do que a Cibele me mandou, diante do áudio de quase uma hora do Tom Veiga que eu ouvi e que eu jamais colocaria aqui para vocês, primeiro porque ele faleceu, não tem como se defender, não seria justo. E segundo porque eu, como mulher, me recuso a falar de uma outra mulher da forma que foi visto tudo que eu vi, da forma que tudo foi tratado. E eu nunca vi nada do que eu ouvi no áudio do Tom, nunca vi nada na imprensa das coisas que Cibele me mostrou aqui. E no final da nossa entrevista, nós separamos 5 minutos desse áudio tão grande a qual eu me refiro, para vocês ouvirem, tá bom? Ah, então vamos lá, Cibele, querida, obrigada, olá, viu? Imagina. Obrigada por estar aqui. E primeiro, sinto muito por todo esse embrolho aí que você se encontra, não é fácil. Não queria te dizer, mas é uma história longa, né? Espero que não seja tão longa como a minha. Mas a primeira pergunta é: aonde vocês se conheceram e quantos anos vocês ficaram juntos? Então, a gente se conheceu num restaurante e a gente ficou junto um pouquinho mais de 2 anos, né? Entre namoro, morar juntos, até, enfim, o final, que todos já sabem. Tá. Casados, vocês ficaram quantos anos? Casados, a gente se casou no dia 25 de janeiro, né? E aí ele faleceu. De 2020. De 2020. E aí ele veio a falecer no dia 1º. Você me disse que antes já tinha um contrato de união estável. Já. Antes da festa, né? Exatamente. Antes... A gente já tinha um contrato de união estável desde junho do ano anterior. 2019. Isso, que a gente já morava junto já. E aí ele fez questão de fazer o contrato de união estável e tudo, porque ele gostava das coisas muito certinhas, sabe? Você, Cibele, tem um filho de 10 anos. De 10 anos. Que morava com vocês. Isso aí. Tá. Hoje ele continua com você, né? Obviamente, a criança. Sim. Ô, Cibele, é tanta coisa. Eu fico assim meio, João, sem saber nem por onde começar. Mas, Cibele, a imprensa notifica de que a morte da causa do Tom foi um AVC. E aí surgiram rumores de que provavelmente o Tom poderia ter sido envenenado e que supostamente poderia ter sido você. A gravidade disso é um absurdo, o que, na minha opinião, já leva, assim, já vai cai por terra essa tese, porque senão você estaria até presa já, né? E se o IML diz que a causa da morte foi um AVC, esse laudo eu não vi. E aí eu gostaria que você me dissesse aqui por que, que eu não vi esse laudo, que foi a única coisa que você não me trouxe. Exatamente, porque eu também não tive acesso, né? Eu nunca vi. Se as pessoas noticiaram isso, eu realmente não tenho noção se elas tiveram acesso, porque no dia que eu cheguei no IML, inclusive orientada pela advogada, a família fez um auê, não deixou eu dar entrada, né? E aí, enfim... Não deixou você entrar no IML? Não, não deixou dar entrada no processo. Porque eu, como esposa, né, eu teria que fazer todo... Isso foi o que a advogada me explicou. Claro. E eu fui. Mas aí fizeram um auê e tudo mais. O irmão dele que quis dar entrada. E aí eu, naquele momento, completamente atordoada. Não acho que foi um momento de confusão. Eu abri mão. E uma coisa que as pessoas não sabem é que um inspetor daquele dia, ele me chamou numa salinha. E aí esse inspetor, a primeira pergunta que ele me fez foi: Cibele, o Tom Veiga usava cocaína? E aí eu fiquei chocada, porque eu falei assim, não, comigo não, né? Eu chorando, eu falei assim, não, ele chegou a usar durante a outra relação dele,
Mas não sei, não sei o quê. E ele ficou questionando sobre isso. E por que que você acha que o inspetor de polícia te chama para fazer essa pergunta se ele usava cocaína? Pois é, eu durante todo aquele tempo, eu passei 4 meses, os primeiros 4 meses, completamente afastada de tudo e de todos, porque eu realmente fiquei muito mal e eu não conseguia raciocinar. No dia que o Tom faleceu, Hoje, você estava onde? dentro da minha casa, eu tava falando com os meus Foi um pais. momento que vocês estavam brigados e cada um ficou, deu um tempo, cada um foi para um canto, e aí foi onde tudo aconteceu. Exatamente. E aí, bom, diante Como você de. ficou sabendo? Desculpa, Simone. Não, então, eu tava conversando com os meus pais, com a minha mãe pelo FaceTime, e aí, de repente, sai o meu pai, assim, do quarto, desesperado, falando assim: o Tom faleceu, o Tom faleceu, o Tom faleceu. E aí. E aí foi Aí foi onde louco. você foi correndo para É, aí ir. meu celular começou, todo mundo querendo me ligar, mandar mensagem, sei o É. quê, e eu, desesperada, só catei minha bolsa e fui pro condomínio, assim. Foi Quanto? assustador, assim. Tá. É, a imprensa também notifica de que o André Marques foi a primeira pessoa a chegar lá, que foi o André que deu notícias de que o Tom tinha falecido. Isso procede? Não. Inclusive, eu tenho como provar nada disso. Quem chegou primeiro foram outras pessoas, outros dois amigos do Tom. Não vou citar nome porque não vem Sim, ao caso. claro. O André, na verdade, ele chegou depois, né? Não entendo por que que ele falou isso, não, realmente não faço a mínima ideia. Mas não foi dessa E o forma. André, de fato, era o melhor amigo do Tom? Não. O André, durante esses 2 anos de relacionamento, a gente teve com o André em 4 momentos. A gente teve num churrasco na casa dele, em um réveillon. A gente se encontrou em Orlando, né? E aí, durante esses dias em Orlando, a gente chegou a se encontrar. E no aniversário surpresa que eu fiz pro Tom, dentro de casa. Bom, e aí eu te digo, um melhor amigo, ele comparece ao casamento do melhor amigo. Um melhor amigo, ele frequentou a minha casa uma única vez na vida, que foi o dia que eu fiz o aniversário surpresa do Tom. Não era melhor amigo, ele era amigo de boemia do Tom, é diferente. É muito diferente. O Tom tinha melhores amigos contados no, nos dedos, assim, tem três que eu tinha melhores amigos. Esses sim, que estavam dentro de casa, que estavam com a gente, que viajava e tal. O André não. Esse título ele não tem. Sibeli, a entrevista que eu vi no Cabrini, ela é muito contra você. Muito. Ela depõe muito contra você. Por quê? O que que eu vi lá? Eu ouvi áudios. Isso eu não vou falar do que você me mostrou, até porque, gente, tudo que eu vi aqui, que a Sibeli me permite jogar 5 minutos, ela tá usando como defesa dela, né? E aí ela não gostaria de mostrar para ninguém. Eu vi, eu ouvi. Sibeli. E aí, o que que me chamou a atenção quando assisti o Cabrini é que tem áudio do Tom falando com a ex-esposa dele, Alessandra. Alessandra. Tem áudio da empregada doméstica de vocês, tem áudio do advogado dele, e todos contra você, né? E todos depõem contra você. Então, a primeira pergunta: por que que você acha que o Tom falou aquilo para a ex-mulher dele? Olha, eu Que realmente. queria se separar de você, nos áudios diz que ele queria se separar dela, que ela era muito agressiva, que ela, mesmo com um nódulo no peito, toda costurada, ela bateu nele e que ele teve que sair de casa descalço, assim, porque você havia trancafiado tudo dele, chave do carro, documento, roupas, etc. e tal. Isso o depoimento do Tom. Depois a gente fala dos outros dois. Por que que você acha que o Tom falou daquele jeito, ao seu respeito? Então, o Tom já tinha falado essa história para outras pessoas, de acordo com a cronologia de áudios que eu tenho. E, obviamente, ele tem que sustentar. E aí, assim, eu realmente não sei. Eu vou te dar acesso a um vídeo. Você sabe muito bem, você acabou de fazer uma cirurgia. Ele diz no áudio, toda costurada, um nódulozinho que ela tirou. Ora, se fosse um nódulozinho, não estaria toda costurada. E aí eu também não entendo. Por que que o Tom omitiria que eu, além de ter tirado um nódulo, eu troquei as próteses, eu fiz lipo, frente e Você acha que são costas? áudios editados, de repente? Não,
Não, de verdade, não acredito. Eu não, nem contesto isso, porque eu conheço a voz do meu marido. Sim. Só que não faz sentido. Você acabou de operar. Eu não consigo nem levantar os braços. Pois é, imagina espancar alguém. Não faz sentido. Quando você acaba de sair de uma cirurgia, principalmente como eu, que além da lipo, eu também refiz a cirurgia na minha cesárea. Cesárea. Então imagina, a gente fica sei lá quanto tempo sem poder ir à academia. O que equivale a você espancar alguém. E aí eu te pergunto, você acabou de ser espancada pelo seu marido. Você tem uma amiga que mora do outro lado da avenida da sua casa. E você tem a casa da sua cunhada, que aí você precisa pegar um Uber. Vai ligar pra ele. Pra quem você... Não, no dia da briga, pra quem que você vai pra casa de quem? Tiver mais próximo, né, eu acho. Sim, e dos seus, da sua amiga que mora do outro lado da avenida. Ele não foi. Era simples. Se ele estava tão ferrado como ele diz, gente, atravessa a avenida, vai para casa dos seus, do seu amigo. Não, ele no pegou caso, um esse Uber. Amigo seria o André, que, que mora do outro lado da rua, do condomínio. Não, exatamente. E você conhece o condomínio dele, você sabe que a segurança é uma segurança absurda. É, somos vizinhos, gente, todo mundo mora assim, um exatamente. Perto do outro. E aí, assim, ele foi para casa da minha família. Você acha que ele relatou isso? Você acha que ele chegou espancando? Não. O Tom, quando brigava com você, ia para casa da sua família. Dessa vez. E no dia seguinte, tem o um vídeo do condomínio. Ele entra com meu irmão. Com meu irmão. Por que o André tá alegando que ele foi pra casa dele? Mostra a câmera André do seu condomínio. Isso? Que o Tom ficou na casa dele. Mentira. O Tom, no dia seguinte, volta pra casa e fica em casa, ó, esperando que eu fosse falar com ele pra gente resolver. Porque todas as brigas, né, que haviam entre a gente, o Tom, ele não conseguia resolver. Tinha que partir de mim. E aí ele ficou... Tem ele entrando com meu irmão, com o carro. As pessoas devem estar se perguntando, ô Sibeli, assim, mas por que tanta briga? Por que tanta briga? Você pode falar pra mim o que você falou a respeito da coisa da traição ou não? Com a ex. Sim. A história da vocês casaram em janeiro e em março. A ex dele, assim, primeiro de tudo, eu comecei com um advogado civil, depois com as pessoas vindo até mim me chamar de assassina, né, várias palavras, eu tive que colocar um criminal. Advogado criminal também. Junto com o advogado criminal, eu tenho uma equipe de investigação. Essa equipe de investigação já descobriu que, fora o perfil dela, ela comanda mais dois perfis, sem usar o nome dela, denegrindo a minha imagem. Isso já foi descoberto. É, isso é grave. Isso então, é dentro desses perfis, ela colocou lá para provar. Ela botou em um, que ela já diz que é ela que comanda, mas o outro ela não diz. E ela publicou no outro também, onde é uma conversa do dia 14 de maio. Vocês casaram 25 de janeiro. 25 de janeiro, 14 de maio. Ela mostra uma publicação ele coloca assim, se eu for para ir, para Orlando, o que você acharia? Aí ela acharia ótimo. É, fevereiro, março, abril, 3 meses depois de casados. Não dá para você me falar que era crise. A gente acabou de voltar de uma lua de mel. Não faz sentido. Ok. E aí ele diz que ele vai dar um jeito pra ir. Aí eu acho interessante essa parte, porque é o seguinte. Uma coisa é o que o Tom falou pra ela. O Tom falou que iria. Quer dizer, essa postagem, eu se fosse ela como mulher, eu teria vergonha. Porque se colocar num papel diamante, é um papel muito... Sendo ex-esposa, mais complicado. Exatamente, acho baixo, acho é... Enfim, eu deixo para as pessoas julgarem qual título que uma pessoa dessa deveria merecer. E aí, o Tom fala que vai para lá para encontrar com ela. Ele foi? Não. O Tom fala que vai me tirar do testamento. Ele foi até o cartório, ele tirou? Não. Aí eu acho que fica a questão. Será que o Tom falava era de fato que ele sentia à vontade? Pois é, uma coisa que me chama a atenção, Sibeli, é que assim, você é 32 anos, o Tom 47 anos quando faleceu. São dois jovens, né, recém-casados. Por que essa preocupação com testamento, né? Porque testamento a gente pensa que é uma pessoa que já tá
prestes a falecer, ou está com uma doença grave, ou quer beneficiar um ou outro, quer organizar a vida. Mas um cara de 47 anos, saudável, né? E uma jovem de 32 anos, por que essa precipitação de testamento? Não foi precipitação. Porque o Tom, ele se sentia um caixa eletrônico. Eu tenho uma gravação, né, sobre isso. Ele se sentia, inclusive, nessa gravação... caixa eletrônico para quem? Ele se sentia caixa eletrônico para os filhos. Ah, tá. Ele diz assim, ah, fácil, pinga 10 mil. Essa é a frase dele. Pinga 10 mil na minha conta, né? Porque cada filho, a pensão era 10 salários mínimos. E era assim que o Tom se sentia. Então, o Tom conhecia. E principalmente a questão com as ex-mulheres. No trecho que a gente vai abrir, o Tom fala sobre isso, sobre o viver de pensão. Não sou eu que falo. É o próprio Tom. Então, assim, uma coisa que eu quero afirmar é... O que eu abro a boca para falar, eu não estou abrindo a boca sem ter como provar. Tudo eu tenho como provar. Foi um burburinho, as pessoas... Ai, vai manchar a imagem dele, você falando de droga, que não sei o quê. Mas, gente, desculpa, é ok? Não, estão te acusando de assassina, então você precisa se defender. Exatamente. É ok. Tudo bem manchar a minha imagem de assassina... De monstro, de uma pessoa que espanca outra pessoa, mas falar a verdade, não. Aí você está. Eu acho hipocrisia isso. E a partir do momento que eu chego no. Vamos juntar os pontos. Chego no IML, o inspetor me chama no campo. Primeira pergunta que ele me faz: o Tom usava cocaína? Isso depois vai ser um alerta. Falei, opa! Será que detectaram alguma coisa? E Deus foi tão bom comigo, Antônia. Deus é muito bom comigo. Porque o Tom me pediu três coisas. Ele me pediu para ser doador de órgãos. E antes que as pessoas falassem, ah, mas ele fumava, ele não tinha órgão bom. Tinha, assim, pele, córnea, ele podia doar. Doador de órgãos. Ser cremado e colocar as cinzas dele lá no local de São Paulo, onde ele foi sepultado. Foi atendido? Não, não pude. Ninguém deixou fazer nada. Mas graças a Deus. Sabe por quê? Porque se o Tom fosse cremado... Eu não poderia provar minha inocência contra a questão do envenenamento. Sim. Porque eu já entrei com pedido de exumação. Não foram os filhos, você, diante disso, você fez esse pedido. Com toda certeza, eu estou sendo... Ontem mesmo, eu fui e recebi uma mensagem sendo chamada de assassina. Não, não vou admitir. Sim. Então, vamos provar. Quanto tempo pode, provavelmente, sair essa resposta? Quanto tempo vai exumar? Não sei, eu preciso que o juiz primeiro, ele aceite e despache isso. Né? E eu quero colocar um ponto aqui que é muito importante. Eu não estou aqui brincando, não. Porque para você exumar um corpo, você tem que pagar. Sim. E o preço é caro. Sim. Não é um precinho barato. Então, aqui não estou brincando. Para eu pedir exumação, é porque tem muita coisa. A começar pelo inspetor do IML, que a minha equipe está investigando, os meus advogados estão apurando, e alguma coisa tem. Porque sabe por que a sabe por que não? Vou me colocar de uma forma melhor. O que eu imagino é o seguinte, por que que a única coisa que a família... Porque de onde surgiu esse negócio de possível envenenamento? Sim, de onde surgiu isso? Também não sei. A gente tem até que perguntar pro senhor Léo Dias, porque de verdade, eu queria muito que ele me ligasse, que ele me dissesse de onde surgiu. O Léo notificou isso na coluna dele. Exatamente. Ah. E aí eu te digo... Cada filho, isso eles não falam, cada filho já recebeu seguro de vida. Cada filho já recebeu quase R$500.000 de seguro de vida. Os quatro. Aham, cada um, quase R$500.000. 400 e poucos mil de um seguro de vida. Sabe quando que eles deram a entrada? O pai sendo sepultado ali do lado de fora, no dia normal. Do sepultamento, eles... É normal. É, o modus operandi é o mesmo, é tudo assim. Mentira. É tudo em cima da hora. É. Então tá, eles dão... Aí eu tiro, mas aí de repente as pessoas falam assim, mas Sibeli, ele faleceu dia 1º, dia 5 tem boleto pra pagar, mas aí eu te digo, Antônia, cada filho tinha uma poupança. Cada filho tinha uma poupança. A gente vai, no trecho tem isso aí. Só que um dos filhos já não tinha mais essa poupança. Aí eu filho menor? Aham. Uhum. Então a mãe retirou. É, Alessandra, fala no isso. Caso. Exatamente. Então, eles tinham como? Vamos lá, espera uma semana, espera 10 dias, né? Faleceu, já retirou, já fez já deram saque. Entrada. Só que, por que que eles estão tentando... Não, não vou afirmar.
Minha imaginação, tá? Meu raciocínio. Por que que eles. A única coisa que eles me defenderam foi envenenamento. Porque se for comprovado que a morte não foi natural, eles precisam devolver o dinheiro do seguro de vida, que é o seguro de vida cobre morte natural. Ah, tá. Se for comprovado a sua tese que você não pode aqui falar, tem que devolver esse dinheiro. Sim. Misericórdia. Entendeu? Ai, meu Deus, a história tá só começando. Me diz uma coisa, em relação a essa empregada doméstica de vocês, o que que você acha a respeito disso? Por que que nos áudios que ela diz, ela fala pro Cabrinho, ela diz que ele morria de medo de você, que você era agressiva com ele? Uma vez que você me disse em off que isso não procede. Agora eu gostaria que você dissesse aqui para as pessoas que nos assistem. O que que você acha? Por que que você acha que essa mulher fez isso? Deixa eu Primeiro, ver aqui o nome dela. Josenilda. A Josenilda. gente chamava de Cássia, tá? Primeiro eu quero deixar aqui bem exposto, assim, a Cássia foi a maior decepção que eu tive, porque ela era uma segunda mãe para mim. Ah, é uma senhora já. Não, ela é Ah, jovem, mas sim. em função da minha mãe morar em outro bairro, né, a gente tinha uma relação de muito carinho, de verdade. Foi muito decepcionante. Bom. Eu vou te contar uma história da Cássia. A Cássia, eu vou falar porque eu tenho que comprovar. Sim. A Cássia, algum tempo depois, ela veio falar comigo no WhatsApp, sempre querendo saber de mim, como eu tava. Depois da morte. Exatamente, mantendo a nossa relação como a gente sempre teve, de amor e Antes carinho. de você ouvir aquele áudio. Sim. Porque ela fez aquilo em dezembro, né? Ele faleceu em novembro. E eu não sabia. Depois disso, ela falava comigo como se nada tivesse acontecido. Olha. E aí, eu preocupada, porque eu sabia o quanto ela ganhava, e eu sabia que ela sustentava a família, eu sabia que ela estava construindo uma casa no Maranhão, eu sabia da vida dela. E eu pergunto assim: Cássia, já resolveram a sua situação? Já te pagaram? Porque o Sim. Tom, ele faleceu, Quem cara, é que ele. ficou cuidando disso tudo? O irmão dele? De Eu pagamento, não, essas coisas. Você não faz ideia. eu Te sei. arrancaram tudo. Ah, você sabe? Sei, mas eu não vou dar nome. Entendi. Mas tem uma pessoa aí que tá muito envolvida demais. Entendi. Entendeu? Não, enfim, eu não vou falar porque eu Não não é tenho hora. como. E eu também não tenho como mostrar aqui, Provar. mas em Entendi. telefone, isso já foi falado. Já foi falado, inclusive, pelo computador. Por Entendi. telefone, tá? Entendi. Quem tava cuidando disso. E aí eu perguntei. Cássia, como é que tá a sua questão financeira? Já te pagaram o seu salário? Porque eu sabia. Ela, não. Não? Aí eu. Como assim? Aí ela falou assim. Aí eu falei, pelo menos estão falando com você? Aí ela, sim, eu falo. Ela fala com a filha mais velha, ela Tem diz, quantos anos da todos filha os mais dias. velha? Ah, eu acho que ela deve estar agora com uns 20, 21, alguma coisa Meu Deus, assim. novinha. É. E aí eu. Aí tá. Aí eu peguei, eu preocupada. Virei pro contador, mandei mensagem. Felipe, a Cássia já foi resolvida, não sei o que, não sei o que. Aí ele falou assim, já. Aí, tem certeza? Tudo, carteira, tudo, tarana. Aí no dia seguinte me responde, Sibeli, verifiquei que sim, já foi resolvida. Inclusive falamos várias vezes com ela no telefone. Aí eu printei, mandei pra ela. Como é que ela me fala que nada foi resolvido e de repente ela te respondeu? Nem pra mim. Não falou mais comigo. Complicado, Então, sim. é estranho, entendeu? É tudo muito estranho. Eu acho. Eu não posso. Eu não vou falar aqui o que eu acho. Mas eu tô com a minha equipe de investigação cuidando disso. E a gente. A gente achar bem direitinho, porque a gente já tem uma linha já que as informações vão chegando. E a gente está rastreando tudo. E a gente vai achar. E quando Sim. achar. Sibeli, por que que a gente vê, ele tem quatro filhos, dois filhos de cada ex-esposa, e por que que a gente vê só a Alessandra em cena? A outra esposa, como era o nome, a primeira esposa? Cristina. Cristina, que é mãe dos filhos mais velhos. Você teve relação com a Cristina? Por que que a Cristina nunca aparece? A Cristina não se meteu nisso? Não, ela. Assim, primeiro a minha relação com a Cristina, a gente. Enfim, a vi uma vez, né? Ela nos recebeu na casa dela e tudo, muito Então eles educada, eram muito simpática. amigos. Depois de um longo período, o Ficaram Tom come. amigos. Entendeu? Tinha uma relação. Saudável. Educar, exato, com ela. É uma mulher que eu
tenho muito respeito pela história que ela teve com o Tom. É uma pessoa que, pelo conhecimento que eu tenho de como foi o processo de separação, por tudo que ela passou e tal, é uma mulher que eu tenho muita admiração, uma mulher que tem muita força por tudo que ela passou. É uma mulher que eu admiro. Criou os filhos muito bem. Tem dois filhos que eu não, apesar de tudo isso, eu tenho um carinho absurdo e eu tinha uma ligação muito forte com a filha. Apesar disso De hoje ela está tudo, contra você. mas Você não teve a penso. oportunidade de ligar para ela e falar por que que você está fazendo isso? Quando isso começou, porque assim, na semana da morte, eles entraram com o processo. Então, eu senti que assim, primeiro que eu achava que talvez, pelo menos ao meu ver, o correto seria assim: se tem alguma coisa Sentar todo errada, mundo. principalmente, na verdade, eu esperava muito isso dela, porque eu tinha uma relação muito, muito boa. E eu te digo, Antônia, eu sinto saudade dessa garota. Eu sinto muita falta. Uma menina que eu gosto muito, muito. E eu esperava que fosse dela, sabe? Ela me ligasse e tal, que ela me ligasse para falar assim, Belle, seguinte, ó, tá acontecendo isso, enfim. Mas não, então eu não achava que seria, que teria que partir de mim esse contato, entendeu? Então quando ela entrou foi uma surpresa, eu fiquei Tem quanto chocada. tempo que o Tom faleceu? 6 meses. Seis meses. Você ainda tá mareada, né? A gente fica meio mareada ainda tentando entender a Tô, mas eu, pancadaria. assim, até tem gente que vem até mim e fala assim: nossa, nem parece que ficou viúva e não sei o quê. Só Por que, quê? pois é, porque eu, primeiro, Antônio, que eu passei 4 meses logo que ele faleceu, 4 meses reclusa de tudo e de todos. Eu só falava com a minha família e com a minha psicóloga. Ninguém sabe, nem meus amigos. Eu tenho, assim, meu WhatsApp, são mais de 200 mensagens de pessoas me dando. Eu não consegui responder essas pessoas quando tinha cabeça. Ninguém sabe como eu fiquei. Eu ficava em casa igual uma louca. Eu acordava, eu ia pra minha varanda, olhava pro céu, mandava bom dia, tão boa tarde, boa noite. Eu não tomava banho, não escovava o cabelo. Eu não comia, coragem para voltar, porque quando eu Pega voltei, água para ela, Marcos. eu sabia que a ex-mulher ia me atacar. Porque eu sei do que ela é capaz. Todos os amigos sabem. Todos. E eu tenho certeza que nenhum amigo do Tom está apoiando ela. E podem estar apoiando os filhos. A ela eu tenho certeza que não. Aí, porque eu também vou, nesse áudio de 5 minutos que as pessoas vão ter a oportunidade de ouvir, eles vão ver o que que o Tom pensava dela. E aí, os carros do Tom, Antônia, não sei onde estão. Porque o Tom, ele comprou um carro de 400 mil. Você vê, na boa, os filhos, eles sabem que o Tom, ele gastava muito. Não é à toa que em menos de 2 meses, com a gente brigada, ele já foi comprar um carro de 400 mil, né? E que se não fosse eu juntar o dinheiro, eles iam herdar só dívidas, tá? Porque quando eu fiquei com o Tom, e isso tem na gravação, o Tom estava ferrado. Tom não tinha dinheiro. Eu organizei a vida financeira do Tom. Essas crianças, graças a Deus, vão ter o que receber para seguir a vida por causa disso. Limparam a casa. Lembrando que elas vão ter o que receber, e não precisarão devolver o que já pegaram do seguro, caso nessa exumação seja comprovado que ele morreu de morte natural. Sim. Entendi. Porque é isso. Porque é isso que tá lá no seguro de E você vida. chegou a perguntar, cadê? Você não tem nem para quem perguntar. Você perguntaria para quem? Cadê esses carros?
Você perguntou pra alguém? Antônia, limparam a casa na semana da morte do Tom. Meu vestido de casamento, vamos lá, todo mundo sabe que é meu. Sumiu vestido seu vestido de casamento? Meus móveis. A nossa cachorra, não sei onde está. Você não tem noção do que fizeram. As minhas coisas, meus móveis. Os filhos sabem, tem coisa minha lá, tem quadros que eu levei, tem o escritório, fui eu que comprei, eu tenho a nota fiscal no meu nome, fui eu que paguei. Levaram tudo. Eu não sei onde está. E eu já soube que estavam oferecendo os móveis, tá? Vendendo no Mercado Livre. Não sei se vendeu, mas já estavam oferecendo. Quem que, você quer ficar com não sei o quê? Misericórdia, meu Deus, não muda. A história se repete, se repete, se repete. Quando que as pessoas vão entender, gente, que não é por aí? Tá, e aí a Cristina não se mete em nada. A Alessandra, que tá na cena, ela inclusive no Cabrini, ela afirmou que ele estava ensaiando um retorno. E eu mostrei isso, inclusive, no meu Instagram, que derrubaram. Não entendo por que que derrubaram, né? Deve ter se sentido ameaçado. É muita denúncia. Não, é quando derruba assim, é muita denúncia. E aí o Instagram entende que tem algum conteúdo ofensivo. Pois é, então, fizeram. Tá, mas isso. E de repente, muita gente se juntou para denunciar, achando que você tinha envenenado, toda aquela história. Saber, mas foi uma... Hoje em dia, com a internet, os juízes, eles estão aí, né? É muito juiz, então mas te condenaram. Eu botei lá, no dia, ele faleceu no dia 1º, no dia 20 de outubro, ele nega isso. Eu tenho prova. Eu postei. Além de uma amiga dela, uma ex-amiga, ter vindo dizer que foi ela que soltou essa manchete. Desculpa, mas assim, Antônia, ele tinha acabado de falecer. Uma pessoa... O que que leva um ser humano a ir na TV e falar que eles estavam... Pra quê? Pra quê? Sabe? E sendo desmedido, porque assim, eles se falavam, mas se você for analisar, não tinha nada de romance. Sibeli, tem um áudio do Tom, uhum, que ele fala, foi tudo uma grande armação, eu caí numa cilada, e que contradiz, né, com o vídeo na fazenda da Ana Maria Braga, ele te pedindo em casamento na frente de todo mundo, dizendo que você mudou a vida dele. Aí eu te pergunto, por tudo que você está vivendo, por tudo que você me mostrou, você acha que é totalmente o inverso? Por que que ele teria caído num golpe? Se a gente foi casado com separação de bens, tinha um acordo pré-nupcial, chegaram a falar por aí que eu só saí da casa porque o Tom me pagou. Não, histórias a gente... Você vai não, ouvir tantas pois histórias. É, mas pra você ver... Eles não estavam nem... Eles estavam brigados, gente. Exatamente. Aí, assim, é muito absurdo, sabe? A Ana Maria chegou a te ligar, a Ana era, de fato, muito amiga do Tom. A Ana, depois disso tudo, chegou a lhe defender ou ela não se envolveu? Não, a Ana e ele realmente tinham uma união, um laço praticamente familiar, né? Isso, enfim, não tem nem o que falar. Mas não, e eu até... acho correta a postura dela. Porque a coisa tá ficando tão suja, tão... Eu tô realmente com nojo, né? Do que o outro lado vem a público. Ela realmente não tem que se meter colocar nesse ensaiaço, não, porque né? Isso não faz nem parte do tipo de personalidade dela, sabe? Você acha que o Tom conversava sobre a vida pessoal dele com a Ana? Sobre esse tipo de coisa? Sobre não, obviamente que eles trocavam, com toda certeza. Tanto a Ana para com ele, quanto ele com a Ana, com certeza. Imagina uma relação onde você trabalha todo dia com a pessoa, né? Agora, minha opinião em relação à Ana é o seguinte. Se algo de muito estranho, o Tom tivesse em algum momento relatado pra ela em relação a você, pra defender o amigo, algo me disse que a Ana viria à tona pra falar. Eu acho que pra defender o amigo, a Ana não guardaria se o Tom tivesse em algum momento falado muito mal de Sim, você pra pode ela. Pode ser, pode ser. Inclusive, nenhum isso. dos amigos tem o que falar, porque assim, não tem assim, falar assim, Sibeli, realmente, teve uma vez que ela com a postura. Não tem. Não tem, muito pelo contrário, eu tenho aqui mensagem de vários amigos, né?
demonstrando que gostam de mim, demonstrando o quanto eu faço bem pro amigo dele, fazia, né? Bem pro amigo deles e tudo mais. Então, assim, nunca existiu isso. Então, ao contrário da outra, porque tudo que as pessoas vão ouvir nesses 5 minutos de áudio era o que ele relatava para os amigos dele. E eu duvido que os amigos dele sonhavam que ele estava falando com a Alessandra. Duvido. Porque se eles sonhassem, eles teriam. E o Tom não falaria, porque o Tom sabia a opinião em relação aos amigos E sobre é ela. errado, né? Se casou com você, o que que tem que ficar de Sabe o que história ele com a falou? ex-mulher? Sabe o que ele falou para os amigos na época de maio que eles estavam se falando? Porque eu peguei a conversa, só que não do dia 14, do dia 30, onde. Ela fala assim: você fica me bloqueando e me desbloqueando, você só quer não sei o que de sexo virtual e não sei. Meu Olha que tipo de Deus. pessoa. E não sei o que. E eu fiquei arrasada. E aí eu fui para casa do meu irmão e chorava e não sei o que. Ele me mandou uma mensagem gigante dizendo: me perdoa, se fosse ao contrário, não sei o que, você foi a pessoa mais maravilhosa que apareceu na minha vida. Enfim, gigante, tem como provar, não é? E aí, quando eu volto para casa, para a gente conversar, e aí ele fala e tarará, ele falou na época para os amigos que eu tinha pego uma conversa com a Alessandra, mas que ele falava sobre os filhos. Olha como ele Entendi, mentia. E entendi. não era. Duvido que os amigos. Agora os amigos estão vendo o teor do papo, né? E aí ela, de repente, publica isso. Eu, no lugar dela, não teria feito, porque eu acho que mancha a imagem É dela feio, é como bem mulher, feio, é mas bem enfim. feio. Sibeli, qual a mensagem que você deixaria para os. O que você diria agora para os filhos do Tom? Bom, eu diria para os dois. Os mais velhos? Porque os filhos da Alessandra são pequenos ainda? Não, tem uma menor e tem um mais velho, que dentre os quatro ele é o mais velho, mas ele é Esse é o adotado. filho que é só da Alessandra, é Só o da filho Alessandra. daquele áudio que eu ouvi, daquela discussão, é com esse filho que é só da Só Alessandra. da E Alessandra. ainda assim ele dava essa pensão. É porque aconteceu um imbróglio lá, que enfim, também é uma Enfim, coisa não dele, vem aqui, são coisas da. da vida Mas um dos deles. áudios que eu ouvi foi uma discussão feia do Tom com o filho mais velho da Alessandra, que não é filho do Tom, era adotado pelo Exatamente. Tom. O que que você diria agora para todos, para os quatro filhos? Para os quatro. Porque a menorzinha vai crescer e vai ver isso aqui que vai ficar eternizado. Eu diria que, enfim, eles sabem como é que era a minha relação com o pai deles. Eles sabem. Eu tenho vídeos nossos brincando dentro de casa, né? É, parece, eu vi fotos de vocês, né, os filhos e você junto num clima de harmonia. Exatamente. Mas foto, você concorda que, ok, foto a gente vai lá sorrir, finge que tá tudo bem. Mas filmagem, mas filmagem você concorda que ali você tá vendo de É. fato a emoção? Eu tenho isso. O que eu diria eu sinto muito por isso, sinto muito também pela pequena, porque eu acho que isso obviamente foi marcado na vida dela. Sim. O pai faleceu no dia do aniversário, eu sinto No dia do muito, muito aniversário dela, dela, e eu sinto ah, muito por e ela vai isso. sempre lembrar disso. Muito, muito, eu sinto muito por isso. Mas eu acho que as coisas poderiam ter sido resolvidas de outra. Se eles queriam conversar, se eles estavam querendo. Poxa, a mais velha, a menina mais velha. Poxa, ela tinha muita abertura comigo, sabe? A gente poderia ter feito isso de uma forma tranquila. Não, porque eu não tô, não fui eu que entrei pedindo nada. Eu tô me defendendo. Eu não tô pleiteando É nada, ele que Antônia. deixou. Ele que deixou. E ele teve a oportunidade de me tirar no dia 23 de outubro. Ele esteve no cartório. Que foi antes do áudio que ele ameaçava. Ele teve no dia 23 de outubro. Ele já tinha falado: ah, eu vou tirar, eu vou não sei o que. Ele foi no dia 23 de outubro. Ele faleceu no dia 1º. Por que que no dia 23 de outubro ele lá fazer uma procuração para advogada? Porque ele não falou: eu quero anular. Pelo amor de Deus, por que É, que eu ele acho não que anulou? me parece que aquilo que eu já falei antes era dado um rompante, era muito intenso, né? Se E ele quisesse, instável. volto a comparar. Assim como ele fala que ele ia para Orlando encontrar com a Alessandra e ele não foi, ele também falou que me tiraria do testamento, mas não tirou. Isso quer dizer alguma coisa? Uma coisa é o que ele fala, outra coisa é a atitude, o que ele É. É. Para que as faz. pessoas entendam, gente, nesse áudio de quase uma hora que eu ouvi,
O Tom também fala coisas terríveis da Alessandra, né? Então, os áudios que ele fala da Cibele, alguém deu um jeito de jogar no ventilador, mas o contrário não. E aí, a pedido da Cibele, e até por mim mesmo, né? Porque eu acho que não caberia aqui, é um problema que vão resolver na justiça. Eu acho que a imprensa que te condena com aqueles áudios do Tom. Ela poderia também ter jogado o do Tom falando da Alessandra, Poderia. né? É Assim, complicado. até, Antônia, como as pessoas que se dizem profissionais que estudam comportamento, aí eles pegam lá a minha imagem e falam assim: ela está mentindo, ela está mentindo. E eu estou pegando o nome de todos, porque eu vou processar. E eu vou mostrar que eles estão. Ah, porque joga muito cabelo, ah, porque olha a expressão que você quer. Eu estou falando a verdade. Porque tudo que eu estou falando aqui eu tenho como provar. O que eu ainda não posso provar, que a minha equipe de investigação já está trabalhando nisso, né? Aí, quando eu tiver como provar, aí eu vou vir e vou escrachar. Pode ter certeza. Porque o legado que eu quero deixar para o meu filho é: se alguém falar mentiras sobre você, prove a sua Exatamente. verdade. Sua honra Entendeu? não tem preço. Exatamente, é isso que eu vou fazer. Entendeu? Sibeli, e agora o que você diria para quem está nos assistindo, assim? Quem é Sibeli Veiga? Qual a mensagem que você passa para outras mulheres que estão passando pelo mesmo que você? Para quem te condenou? Para quem levantou essa hipótese de envenenamento? Pessoas que não sabem da missa um terço, eu vou falar que eu fiquei meio assim. Eu sou completamente contra falar pessoas que não podem se defender. Mas eu tô bem chocada, eu tô bem impressionada. Porque a gente nunca imagina, né? A gente nunca As imagina. A pessoas não gente pensa sabem. que conhece as pessoas. É muito doido. Antônia, Qual a deixa eu mensagem que até você deixaria? falar. Para as pessoas que te Sim. condenam, para as pessoas que te chamam de assassina, para as pessoas que registram isso aí sem se preocupar com teu filho de 10 anos de idade. As pessoas, elas conheciam o Louro José. Um personagem infantil que nunca errou, que reunia a família na frente da TV. As pessoas conheciam o CNPJ. O Tom Veiga as pessoas não conheciam. O Tom Veiga, ele não era uma pessoa que podia aparecer, inclusive por contrato. Ele não podia. É diferente de você, que é uma pessoa conhecida, você vai ali na padaria, Se você é você fizer uma fotografada. merda, no meio E aí todo segundo. mundo sabe que você vai naquela padaria, que você gosta de um pão. O Tom não. As pessoas não conheciam o CPF, não conheciam o Tom Veiga. As pessoas conhecem hoje. Então, é muito complicado. Não julguem a história de ninguém, sem vocês saberem a verdade. Isso é idolatria. Eu entendo que ele era muito querido. Eu amava também o personagem que ele fazia. Amo, né, o meu marido como homem. Mas as pessoas conheciam o personagem. O personagem era perfeito. Ele nunca iria errar, porque ele era um personagem infantil. Ninguém. Gente, ele era um homem, ser humano, normal, com qualidades e defeitos, como eu, como você, como todo mundo que está assistindo isso. Então, é diferente. Saiba dividir. Porque quando você junta os dois, isso se chama idolatria. E isso As pessoas não misturam muitas coisas. muito. E não é. Sabe, eu só estou falando aqui a verdade. Eu estava quieta. Eu não estava falando. Eu voltei para a internet, eu não estava falando nada. Eu estava quieta. Não, minha filha, se você não se defender, você vai sucumbir. Vão Então, te enterrar viva. começaram a me atacar. Começaram, não. Ela começou a me atacar. As pessoas querem o quê? Que eu fique escutando? Porque chega Não. uma hora que as pessoas Não vão fique. entender. Quem cala consente. Exatamente. Então, agora, a partir do momento que eu mostro a verdade, que eu venho relatar para todas as pessoas o que estava passando nos bastidores, que elas não têm conhecimento, elas vêm querer me criticar, dizendo que eu estou manchando. Pera, gente, vocês querem saber ou não da verdade? Porque se vocês não querem, porque pode talvez decepcioná-los, só não venham denegrir minha imagem, venham até mim me chamar de assassino de mãos, porque eu vou provar que eu não era. Entendeu? Eu vou Que provar que eu não você não sou. é, porque tá viva. Exatamente. Então é isso que eu estou fazendo. Não juntem as duas coisas. Eram pessoas diferentes. Vocês não sabem o que o Tom fazia dentro de casa, fora de casa. Agora vocês estão começando a ver. É. Entendeu? Então, ou vocês querem saber a verdade,
ou vocês não querem. Se vocês não querem, então parem de me cutucar. Porque quanto mais eu for xingada, for denegrir, for na tentativa de denegrir a minha imagem... Você vai se defender. Com toda certeza. E nessa defesa vai aparecer a verdade. Com toda certeza. E eu te digo, quanto mais mentiras contarem, eu não vou sossegar. Eu vou provar a verdade e eu não sossego enquanto a credibilidade dessa pessoa não sucumbir. Porque é isso que eu vou fazer. Porque tudo que eu tô falando, eu tô provando. Sim. É isso. Para as pessoas que julgam que a Cibele foi na entrevista arrumada, que sacudiu o cabelo para um lado, sacudiu para o outro, a gente está acostumado com um padrão que é o seguinte: bota uma roupinha, praticamente um pijama, sem maquiagem nenhum, cabelinho para trás, de Madre Teresa de Calcutá, dobra a coluna e fala: não, mas eu não fiz. Não. Então vocês estão acostumados com isso. E o resultado seguinte é a cadeia, que todas elas. De Susana von Richthof até sei lá quem, que eu não vou ficar aqui lembrando nomes, todas, o futuro foi cadeia. Então, parem de se impressionar e julgar, né, coisas que vocês não sabem, que isso vocês podem ceifar uma vida. Isso é muito sério. Então, deixem para a justiça, deixem para a polícia, deixem para quem, né, é de direito, que, no caso, não são vocês. Eu queria te agradecer imensamente. Obrigada. Te desejar toda a sorte do mundo, viu? Obrigada. Não cale. Não, não vou. Se a verdade está com você, vá até onde for preciso para provar. Com toda certeza. Limpar sua honra. E em relação à grana, te aconselho a não abrir mão do que te é de direito, uma vez que ele fez, sendo ele instável ou não, já não é um problema seu. Mas não deixe nunca ninguém... sujar a sua honra, porque isso não tem dinheiro que pague. Com certeza. E agora vocês vão ouvir desse trecho o áudio de 5 minutos, que eu penso que seja uma forma de provar, né, que eu ouvi essa história e de que a Cibele não veio aqui para mentir. E dentro de tudo que for ouvido, eu acho que é o que a gente pode colocar, porque de resto eu não colocaria. Tudo que tem lá é meu. Nada, Laila. Nada. Nunca foi nem nunca será. Ela nunca botou R$1 dentro de casa para comprar um jogo de copo. Eu sei que você tá na sua... Então você tinha que ter me dito. Eu sabia que ia ter a venda, mas eu não sabia. Foda-se o que que era. Tá tudo errado. Do começo tá errado. Errado. Nunca ela comprou um jogo de xícara, um pano de prato. Foi tudo do meu dinheiro que saiu. Quando você viu essa merda começar, você tinha que ter pensado na tua cabeça: a puta da minha mãe não botou R$1 nessa merda. Eu tenho que avisar meu pai. Não, você achou normal. Por quê? Porque vamos fazer dinheiro. Oi, mas vamos fazer dinheiro. Foi isso, velho. Assume. Vamos fazer dinheiro. Eu não ganhei nada com isso. O que que você tá falando que... Ah, não ganhou nada diretamente, né, filho? Mas indiretamente você ganhou. Ela vendeu coisa, ela juntou dinheiro, vocês foram pro Orlando. Ah, para, né, velho? Não te faz de boa. Eu paguei minha passagem, ela pagou dela da lista, então eu não tive participação nisso. Você pagou a tua passagem com o quê? Com o seu dinheiro. Ah, tá. Ela pagou a passagem dela da lista com o quê? Com uma bênção. Com? Com uma bênção. Dinheiro de? Seu. Dá no mesmo, velho. É isso que vocês não conseguem entender. Mas é obrigação, pai. Por que que você tá... Obrigação de quê, Adrian? Da justiça, todo mundo. Qual é a obrigação? Casar com você separa. A obrigação era ela roubar o dinheiro da poupança da lista? Não, isso não. Não, a obrigação era... Era ali. Oi? Ela ficou sem pensão 6 meses. Quem ficou? A mãe. Não, a Alissa nunca. A Alissa nunca. Eu não... Eu nem vou falar essa frase. Não. Pera aí. A Alissa nunca. A Alissa, quando eu saí de casa, ela recebia. Tá, é o que eu sabia. A tua mãe, ela não tinha que ter pensão nenhuma. Nenhuma. Nada. Zero. Tua mãe tinha que voltar a fazer o que ela fazia. Desculpa. Minha honestidade.
Foi assim que ela chegou. E ela saiu rica. Tua mãe tem uma casa em Orlando. Por quê? Porque eu dei. Porque a justiça manda. Para com essa ilusão. Ai, minha mãe fez. Tua mãe não fez porra nenhuma. Tua mãe viveu na minha aba e assim ela continua. Eu não falei que ela fez nada. Ela continua. Eu tô falando. Sou eu que tô falando. Para com isso, velho. Tu acha que tua mãe tirou dinheiro de algum lugar que não seja eu? Que não sejam minhas coisas? Que não sejam coisas que eu tenha construído? Nunca. Jamais. Sabe quanto é que tua mãe gastou com aquela brincadeira de espaçoar? Sabe? 1 milhão. 2 milhões. 2 milhões. Pra quê? Pra ter que pagar anjo. Mais 50 mil. Não, mas... Você tá achando bacana? Você acha... Tá honesto? Tá bonito? Não, mas eu tenho que pagar. Agora, o meu carro eu tenho que vender, dar metade pra ela. É maneiro? Não, não é maneiro. Não adianta você achar que é maneiro, porque não é. Ela tinha um baú de joias que valia 4 milhões. Cadê? É só dela, aí é só dela. Agora, quando é pra botar no meu cu, aí é pra todo mundo, né? Vamos botar no cu dele. Ei, Laia. Mas beleza, não é esse o problema. O problema não é o dinheiro. De novo, vou falar, é a tua postura. Em relação a isso. Sabe por quê? Porque o dinheiro eu vou atrás. Eu vou fazer de novo. Não adianta ela achar que ela me fode. Não fode. Sabe por quê? Porque eu sou mais eu. Sabe por quê? Ela vive de pensão. Eu não. Eu vivo do meu trabalho. Que me honra pra caralho. Eu tô aqui hoje. Ninguém me paga pensão. É o meu trabalho. Tá vendo esse deck aqui? Ninguém me pagou pensão pra fazer isso. Sou eu que pago. Aquele carro que tá lá fora, eu paguei. Ninguém me paga pensão. Isso me orgulha pra caralho. Me enche de moral. É coisa que ela nunca vai ter. Agora, quando eu comecei a namorar a Cibele, e a gente foi pra Orlando junto, vocês acharam que... Nossa, mano. Vocês não, você não pode me incluir nessa. Oh, você não pode. É muito recente. Não. Eu fui com os 4 filhos. É muito recente. Não, foi mesmo. Não, eu sei. Você tem razão. Concordo totalmente. Foi Alice e o Diego. Concordo, tá certo. Porque eu assumo. O que eu não lembro, você me recorda que eu vou junto. Olha, recente agora tá lá. Achando que tá ruim, que eu tenho que pagar a conta de luz e ela tá lá curtindo a minha casa com o namorado dela. Ah, velho. Alguma coisa está errada ou sou eu que sou louco? É isso, gente. Curta, se inscreva, compartilhe. Compartilhem. Parem de pagarem de juiz de internet. Vão cuidar da vida de vocês. A vida é trem bala. Eu acho que cada um tem que cuidar da sua, sem julgamentos. Não falem do que vocês não sabem. Porque tem, do outro lado, pessoas, né? E essa mãe tem um filho de 10 anos que vai para a escola e vai ouvir que a mãe é uma assassina. Isso é de uma gravidade que vocês não têm ideia. Obrigada, viu? Obrigada, Antônia.